muita moto, galera. Muita moto mesmo. Os caras sumiu lá na frente, velho. Eu dei uma diminuída no ritmo, senão... Os caras tudo de carenada, mano. Os caras mão no fundo, mão na baixa da bolha e já era, velho. Nem pro cheiro. Caralho, vocês estão acelerando, hein, velho? Moto pra cá. Ah, na verdade ele falou muitas motos. Vocês estão assim, mano. Eu. Ah, dei jeito, mano. Encosta, encosta, encosta. A blusa sua, isso aqui soltou, rasgou tudo atrás. Desse lado aqui do outro, ó. Rasgou? Descascou tudo assim, ó. Ah, tá descascada. Ah, é? Prende ele. É porque tá solto a pecinha, não dá pra prender? Do outro lado tá solto. Achei que tinha rasgado, vi batendo, falei. Conseguiu apertar aí? Você conseguiu? Eu só vou até lá e vou voltar embora. Não vou ficar lá não, tá? Meu amigo, eu vou dar uma paradinha, trocar ideia. Cachorro? Perdeu o negocinho? Perdeu o negocinho. Vou dar uma blusa pra ela. Rapaziada, tá tudo meio perdido a galera, né? Rapaziada, foi pro já, alguns já foram, alguns estão lá pra trás.
tudo meio desorganizado, achei que ia todo mundo junto, né? Daquele esquadrão da moto. Acho que é. Isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui. Deixa o like aí, porra. Sai sem dar like. É nóis.